Olá amigos que acompanham aí os vídeos desse canal. Pessoal, hoje eu tô aqui de volta na casa da Isabel, a mãe de três filhos. E aí, como é que tá? Tudo bem, graças a Deus. Filha dela, a Ângela. O Anderson. E aí, Anderson? E aí? E o filho dela mais novo, pessoal, o Joaquim. Pra você que é novo no canal, ó, a Isabel, ela vive aqui, ó, nesse lugar bem simples. Pode entrar. E aí, o Joaquim tá melhor? Tá, graças a Deus melhorou. Que bom, né? Que bom, graças a Deus, ele vai, tem fé em Deus que ele vai ficar, é bom, né? Porque naquele dia você se preocupou muito, né? Muito, porque eu não sabia o que é que ele tinha, né? E depois eu vim saber. Mas eu tenho fé em Deus que Deus vai curar ele. Ele não vai estar só dependendo de remédio, não. Porque ele tomou o remédio e ele já melhorou. Senti melhora no cansaço dele. Que bom, né? E hoje, como é que tá de alimentos? Hoje eu não tenho nada. Não tem nada hoje? Não. Eu tenho... posso dizer que não tem, posso dizer que tenho, né? Porque eu tinha um pouquinho de arroz e de feijão. Só dá pra hoje, né? E eu já fiz um pouquinho de baião pra gente almoçar. Somente o que eu tinha pra hoje é só esse pouquinho de arroz e feijão. Eu fiz um baião. Vou mostrar a vocês. Ah, já tá feito, né? Tá. Hoje tá aí, pessoal, o fogão dela que ela utiliza aqui, ó. Só a lenha. Aí você colocou essa tábua aqui, foi pra colocar as panelas? Essa tábua pra colocar as panelas, porque não tem onde eu botar aí, aqui dá. É pouco, mas dá pra colocar. Aí, ó. Mas agora você tem, viu? Agora, graças a Deus, eu cheguei com mais uma cesta básica para você. Mais uma vez, cheguei na hora certa. E acredito que vai ajudar bastante vocês. Muito obrigada, eu estou muito feliz por essa ajuda que eu não tinha. Mas eu estou muito feliz por ter agora. Muito obrigada. Tá aí, pessoal, mais uma vez, graças a Deus e a cada um de vocês que vem nos ajudando, a gente conseguiu trazer aqui mais uma cesta básica para a família da Isabel. E desde já eu agradeço muito o apoio de cada um de vocês. Aqui, ó, não tinha nada, né, ó, como eu posso mostrar para vocês. E aqui é só coisa de...
Gostaria que você tirasse aí, pra estar mostrando aí. Eu quero agradecer muito, eu estou muito feliz, porque é muito triste um filho da gente pedir algo pra gente e a gente não ter pagar, né? Como ele hoje não merendou, porque não tinha o migal dele para ele tomar. Hoje ele não tomou nada. Ainda não tomou nada ele? Não tomou nada. É muito triste a gente ser assim, não, um filho pedir uma coisa e a gente não ter para dar, mas eu sempre me refugio em Deus, sempre peço ajuda a Deus. Para Deus olhar por mim e meu filho, porque só Deus pode. Só Deus pode colocar a gente maravilhosa na minha vida para estar me ajudando. E eu agradeço muito por tudo. É muito gratificante. Eu agradeço muito de coração a todos vocês que me ajudam. Eu estou muito feliz. Vou tirar aqui da sacola. Tá aí, pessoal, esse aqui, ó, é o fogãozinho dela, ó, que ela ganhou. E já foi de doação, né, aqui? Foi. Tá faltando só o material daqui de cima, né? E a mangueira e um ferrinho que tem de colocar o forno. O forno, o ferrinho, que não tem. E o bujão e a mangueira, né? O neném tá com fome, né? É. Veio o leite também, viu, pra ele. Tem a massa. O frango, a mortadela. E aí? Não tinha nada, só tem bastante água, né? Tem uns cajuzinhos, né, também? Tem. Aí tem a maçã também, pô. Tem a melancia, né, também. Vocês gostam de melancia? Essa melancia aqui, ela é especial. A Ângela, estudinha, chorou. Pra mim poder dar ela, eu não tinha pra me dar meu filho. Ah.
É muito triste você ver um filho pedir algo a você e você não ter para dar. Mas eu agradeço muito a Deus por essa pessoa que mandou esta melancia para ela. Eu tenho certeza que ela está muito feliz e eu estou muito feliz e muito emocionada por tudo, por todas essas coisas que as pessoas me mandaram. Muito obrigada. Eu lhe agradeço de coração. Às vezes ela chega no canto, tem alguém comendo, aí oferece ela recebe. Mas para me comprar para ela, eu nunca tinha comprado, não. Tá aí, pessoal. A Ângela, ela... Recentemente ela tinha pedido, né, pra você? Era, tinha pedido pra me comprar e eu não tinha pra me comprar pra ela. Porque eu pedi a ela, ela disse que não tinha pra me dar, mas as coisas assim mesmo. Né, tudo que a gente tem uma coisa, né? Como ela disse, eu pedi a ela e ela não tinha pra me dar. É triste, né? Mas eu sempre falo pra eles, a gente sempre com fé em Deus, Deus ajuda a gente, né? Um dia a gente não tem, mas no outro dia a gente pode conseguir, né? Mas é pra qualquer pai, pra qualquer mãe, é difícil ver um filho pedir algo e você não ter pra dar. E o Anderson? Foi que o Anderson achou dessa situação? Ele fica triste por ela, né? Por a gente não poder, no momento, estar fazendo nada, né? Porque no momento eu não tinha como dar, né? Porque se eu tivesse, claro que eu daria a ela, né? Porque ela e ele adoram muito. Até ele come, a criança pequena, ele come bastante. Mas graças a Deus agora chegou, né? Graças a Deus, em nome de Jesus. Eu agradeço muito por tudo. E é isso aí, pessoal. Eu quero agradecer primeiramente a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui. E quero agradecer também a todas essas pessoas que vêm nos ajudando. Porque quando eu cheguei aqui não tinha nada. Como vocês viram ali, o alimento que tinha, o feijão que tinha, o arroz que tinha, ela fez o baião. Ela mostrou aí o armário dela. Tava seco, pessoal. Tava vazio, não tinha nada. E graças a Deus e a cada um de vocês que vem nos ajudando, a gente vem conseguindo ajudar essas pessoas através de cestas básicas. E é muito gratificante, é muito bom poder ajudar. E eu agradeço muito a cada um de vocês. Agora eu vou falar aqui o nome das pessoas que fizeram a doação para mim estar trazendo essa cesta básica para você. A Júlia Alves mora em Vila de Abrantes, Bahia. Ela fez uma doação de R$100. Dora Alice Ribamar fez uma doação de R$100. E a dona Vanderlé Almeida, de São Paulo, ela fez uma doação de R$89, que deu no total de R$289. E eu agradeço muito o apoio de cada um de vocês. Peço que Deus dê tudo em dobro a vocês e que nunca é de faltar na vida dessas pessoas, né, que nos ajudam. Eu quero agradecer essas três pessoas maravilhosas. Que Deus continue abençoando cada vez mais vocês
e dando prosperidade a vocês. Que Deus dê em dobro, que nunca venha faltar a vocês e a família de vocês. Eu tô muito feliz, gente, por essa cesta que eu ganhei. Eu tô muito feliz, muito emocionada. Obrigado. Obrigado por tudo. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Aí, pessoal, a lista das compras, ó. R$289,07. Mais uma vez eu quero agradecer a todos vocês que me ajudaram, né? Que Deus abençoe cada vez mais e que Deus dê em dobro aquilo que você me deu. Que Deus venha dar em dobro a todos vocês. Muito obrigado por tudo, que Deus esteja com vocês. E eu quero também agradecer o Felipe. Muito obrigado, Felipe, por você estar me ajudando através dessas pessoas vindo deixar essas coisas na minha casa. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe e abençoe sua família, a todos vocês. Muito obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui mais uma vez, porque é muito gratificante a gente poder ajudar. E graças a Deus e essas pessoas maravilhosas que nos ajudam, é que a gente consegue fazer esse trabalho que a gente faz. E peço que Deus dê tudo em dobro nessas pessoas, porque essas pessoas, elas estão fazendo coisas maravilhosas, né? Aí, pessoal, hoje eu cheguei aqui com o alimento. A Isabel não tinha nada. O único alimento que ela tinha hoje era o feijão e o arroz, que ela fez o baião. Mas graças a Deus e através de vocês que eu consegui trazer mais alimento. E agora você tá mais despreocupada, né? Tô feliz. Vocês iam almoçar agora o baião e à noite não tinha, né? Ninguém não sabe o que é que a gente ia jantar, né, à noite, né? Mas graças a Deus, agora tem, né? Agora tem, graças a Deus. Em nome de Jesus, muito obrigada a todos vocês por tudo. Pois é isso, pessoal. Eu vou finalizando mais esse vídeo por aqui. Agradeço imensamente a cada um de vocês. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.